É palmo, velho. 1 metro, ó. 1 metro de distância os dois, ó. Ó, o comum ali com a peste também, ó. Ó, o comum. Cacete os dois, meu velho. Olha, tuí-tuí. 1 metro e 2. Olha, como come nada não, meu velho. É pau. Olha, tuí-tuí. Domingão, dia 20 de março. Aí, ó. 1 metro de distância de deitar. Mãozinha madeira, meu filho. Os dois aí, ó. Na cara do outro. Tá bom, é só pra dar um esquento mesmo.